Foi muito legal, porque eu fotografei com vários looks assim que eu gosto muito. E eu acho que todo mundo vai gostar dessa nova campanha aí de inverno da Universe Team, porque vai bombar, tenho certeza. Ainda mais comigo, né? Mentira! Um beijo pra todo mundo e beijo pra todo mundo que curte o Universe Team, porque eu também curto. Beijo, tchau!